Olá, brilhosos e brilhosas, tudo bem com vocês? Já que pediram o vídeo narrado, estou aqui para narrar esse vídeo para vocês. Vem fazer comigo essa maquiagem. Vou começar pelas lentes de contato, vou usar duas lentes de contato, uma da Prace e uma da Pink Paradise. Essa que eu estou colocando é uma roxa da Prace e por cima estou colocando uma rosa para ficar um rosa mais escuro lá da Pink Paradise. Vou para o rosto e vou passar primeiro um primer, esse da e.l.f. Agora eu vou passar uma base também da e.l.f. que deixa a pele muito bonita, eu gosto muito dessa base e deixa ela bem sequinha também. Agora eu vou para o corretivo, vou aplicar nas áreas de correção das olheiras e também para iluminar o centro do rosto. Espalho com o pincel, mesmo que eu apliquei a base, dando batidinhas para concentrar mais o produto na região. Agora eu vou para o contorno, isso, em cima da base mesmo. Vou aplicar o contorno nas laterais do rosto, na mandíbula, e nas têmporas e na testa. Agora, para suavizar, eu vou passar o pó, esse é da Milani. A cor dos produtos e aonde você encontrar, tá tudo lá no blog, tá, gente? www.renatamonteiro.com. Espalho bem e põe bem pouco produto. Vou usar essa paleta da Monster High, que é da Fenz. Eu vou aplicar esse blush bem rosadinho na bochecha. E com a própria paleta, eu peguei esta sombra e usei como iluminador. Agora eu vou pegar o contorno e passar no nariz, que eu acabei esquecendo, para dar uma afinadinha. Dou uma penteada na minha sobrancelha e vou usar essa pastinha da Anastasia Beverly Hills para fazer o contorno da minha sobrancelha e preenchimento. Tô adorando essa pastinha, gente. Vou usar a fita micropor, eu passo um pouquinho na minha mão assim, só para tirar um pouco o excesso da cola. Vou aplicar de um lado e vou medir para colocar certinho do outro lado também. Dessa vez eu vou fazer os dois olhos junto com vocês. Vou aplicar esse primer da NYX, de potencializador de sombra. Esse pincel é da Sedona Lance, que eles me mandaram, que eu já mostrei em, acho que um vídeo de recebidos para vocês. Espalho todo o meu olho e dou batidinhas, espalho com o dedo em toda a minha pálpebra móvel, inclusive até próximo da sobrancelha. Volto na paleta da Monster High e pego essa sombra roxa com pincel chanfrado para poder fazer aquele corte do cut crease. E desenho toda essa voltinha.
No meu aparece bem o corte do côncavo, né? Então fica mais fácil. Aproveito a fita que tá colada para poder fazer o cantinho externo dos olhos. Deixo bem forte mesmo, porque depois a gente vai esfumar. E depois a gente vai reaplicar essa sombra para deixar bem marcadinho que a boneca ela tem esse olho bem marcado assim com o cut crease. Aplico no cantinho externo com o próprio pincel mesmo, só para poder dar uma escurecida nesse cantinho externo dos olhos. Agora venho com esse cinza com um pincel umedecido e aplico em toda a pálpebra móvel. Eu preferi umedecer o pincel para poder intensificar a cor, tá? Agora eu venho com esse roxinho com pincel de esfumar e venho esfumando a borda do roxo que a gente aplicou anteriormente com o pincel chanfrado. Vou esfumando para ajudar a suavizar esse traço. Agora venho com duas sombras, essa branquinha e esse perolado, o mesmo que eu apliquei no rosto para iluminar, e vou iluminar próximo da minha sobrancelha. Volto com um pincel chanfrado roxinho e aplico, reaplico onde a gente tinha aplicado no corte do côncavo, só para poder ficar mais escuro. Volto com o pincel de esfumar e dou uma esfumadinha. Pego esse pincel branco da maçã, ele é bem pigmentado esse lápis, ele já vem com um apontador. Eu gostei muito de usar esse lápis para poder iluminar a linha d'água. Eu não mostrei aí, mas eu tô usando o delineador em gel da Mix Music Flower. Acabei esquecendo de gravar mostrando o delineador. Mas com o pincelzinho chanfrado faço primeiro o cantinho e já removo a fita micropor para poder conseguir fazer o restante dos olhos. Faço um biquinho no canto interno dos olhos para ficar bem puxadinho. Dou uma leve puxadinha assim para o canto externo para poder conseguir fazer o restante dos olhos. Vou aplicar na parte de baixo também dos olhos o delineador em gel. E volto com o pincel chanfrado roxo para poder esfumar esse delineador na parte de baixo dos olhos. Vou passar essa máscara da Monster High também, da Fenza. Vou passar em todos os pelinhos para poder ajudar a ficar mais pesado. Vou usar essa cola duo e esses cílios enormes. Aplico depois de um tempinho da cola secar, porque esses cílios são muito grandes e é mais difícil de colar do que os cílios normal. E para hidratar meus lábios, eu usei este gloss da Monster High, só para hidratar mesmo, porque ele quase não tem cor. Vou usar o Rebel da MAC
Olha, bem roxo. E com um pincel de contorno labial, vou contornar todo o meu lábio com um pincel e depois eu aplico a própria bala do batom nos meus lábios. Para ficar mais escurinho e dramático, eu passei a sombra preta nos cantos da boca e um pouquinho também no contorno da boca. Preservando o centro para poder ficar um ombre lips. Aí eu peguei para dramatizar mais ainda esse gloss super roxo da Monster High e apliquei em todo o meu lábio. Isso aí ajudou a espalhar a sombra preta nos lábios. Agora vamos para a caracterização. Vou colocar duas perucas. Tô colocando esse gorrinho que é para segurar todo o meu cabelo natural, né? Para ajudar a esconder. Vou colocar primeiro essa peruca roxa e por cima vou colocar uma outra peruca preta. Tinha essa coroinha, aí achei que casou bem com a boneca. E eu vou prender com um grampo nas laterais o cabelo, puxando um pouquinho do roxo por cima do preto. Aí eu peguei o corset, gente, isso mesmo, peguei um corset e coloquei no pescoço para poder fazer aquela gola que a boneca tem. Aí arrumei o cabelo para ficar bem mesclado e a maquiagem está pronta. Essa aí é a filha da Rainha Má. Eu espero muito que vocês gostem. E se você gostou, você já sabe, clica no gostei pra mim, tá bom? Um beijo com glitter e até amanhã. Tchau!